meus queridos amigos, queridos irmãos, tudo bem? Espero que você esteja bem, com o coração em paz. É isso que vale, o coração em paz, em meio às vicissitudes da vida. Né? Está no Evangelho segundo o Espiritismo. O que é a felicidade na Terra, senão a calma, a tranquilidade, a fé, em meio às provações da vida, em meio às vicissitudes da vida? É isso, ânimo, força, coragem. Gente, que prazer, que alegria, seja muito bem-vindo a mais um estudo das cartas de Paulo à luz da doutrina espírita. Hoje vamos iniciar o capítulo 6, vamos estudar, né? O capítulo 6 todo, da primeira carta aos Coríntios. Vamos lá, olha, gente, é um capítulo assim, Paulo, na verdade, ele já vem dando tom, já vem dizendo aqui veio, né? Já há alguns capítulos. Pelo menos dois aí, Paulo já tem sido bem incisivo, aquele jeito Paulo que muita gente conhece. Orientando, firme, mas com muito amor. Tá? E aqui nesse capítulo, ele vai continuar falando sobre as iniquidades, ele vai tentar medir algumas situações, e tem um ponto muito importante que nós vamos tratar lá no versículo 10, que dá margem a muitas interpretações extremamente preconceituosas, errôneas. O pessoal dizendo que Paulo era preconceituoso. Muita gente se utiliza desse versículo para dizer que a Bíblia é preconceituosa contra homoafetivos, por exemplo, mas que, na verdade, nós vamos entender que não é bem isso que as pessoas falam. Falta muitas vezes o aprofundamento, a etimologia das palavras usadas 2000 anos atrás, e muitas não são as mesmas de hoje, e são traduzidas de uma forma completamente equivocada. Isso acontece muito na Bíblia e aqui, nesse capítulo 6 da primeira carta aos Coríntios. Então vamos lá, vamos começar pelo começo, não é, gente? Olha que alegria, muito bom está fazendo esse estudo que alegra muito o nosso coração. E aqui o primeiro subtema do capítulo é como resolver os conflitos dentro da comunidade. Estavam acontecendo muitos conflitos lá em Corinto, justamente, gente, aí eu quero te relembrar, Corinto era uma cidade extremamente plural, era uma metrópole da época, digamos assim, né, com essas palavras. E aí, era uma cidade grega, tinha um porto muito importante, era um centro comercial, e ali estavam reunidas pessoas de várias partes do mundo. Então, tinha gente de todo tipo, de toda cultura. E isso acarretava, pela imaturidade da época, né? Como ainda hoje acontece, acarretava muitos conflitos. E aí você tinha essa comunidade cristã de Corinto recém-formada, com pessoas de todo tipo que acarretavam muitos conflitos. E pessoas que tinham, vamos colocar com essas palavras, se convertido ao cristianismo, mas que ainda carregavam velhos vícios. E Paulo vai falar sobre isso agora. Ele vai falar o seguinte: como alguns de vós, tendo uma demanda contra o outro, ousa ir a juízo perante os iníquos e não à presença dos santos? O que estava acontecendo? As pessoas estavam tendo contendas umas contra as outras e, no nosso linguajar aqui do século XXI, estavam fazendo fofoca uns dos outros. Por exemplo, eu tenho uma contenda com o meu irmão A, eu sou B, estava tendo contenda com o meu irmão A, e eu ia para o meu irmão C para falar do meu irmão A. Era isso que estava acontecendo. E a gente vê muito isso acontecer ainda hoje, dentro da casa espírita, do centro espírita, por exemplo. Dentro das igrejas. Paulo vai falar sobre isso. Porventura, não sabeis que os santos hão julgar a este mundo? E se o mundo há de ser julgado por vós, porventura sois indignos de julgar o que seja mínimo? Não sabeis que julgaremos aos anjos, quanto mais às questões mundanas?
Por que que eu devo ir para alguém que é tão ou mais imperfeito do que eu para julgar um outro irmão? Se eu posso entregar tudo isso aos santos, aos espíritos superiores, a Jesus e a Deus. Ao invés de eu fazer isso, eu fico fazendo fofoca, fico jogando lenha na fogueira, e a iniquidade vai aumentando, e o disse-me-disse vai aumentando, e o melindre vai aumentando, que é extremamente prejudicial em um trabalho em grupo, por exemplo. Entende? Ó, Paulo, super atual, né? Super atual. E aí ele vai continuar dizendo: portanto, se tiveres de julgar as coisas desta vida terrena, constituís como juízes aqueles que são de mínima importância na igreja? Digo-vos isto para vos envergonhar. O que que vocês estão fazendo? Pelo amor de Deus, é para ter vergonha. É assim que não se pode achar entre vós um só homem sábio que possa julgar entre seus irmãos? Mas o que se vê é que um irmão litiga com outro irmão, e isto diante de infiéis. Irmãos da mesma igreja, da mesma fé, que deveriam ter propósitos sublimados, ficam criando contendas entre si. Nós não estamos falando, Paulo não estava falando, de algumas divergências de opinião, que são normais, de algumas questões a tratar, que são normais, até porque o próprio Paulo teve com o corpo de apóstolos do Cristo, com o próprio Tiago Menor. Isso é normal, porque somos seres em evolução. Cada um vai ter seu ponto de vista com relação a determinado assunto. Porém, isso não é motivo para contendas, rixas mais sérias, para fofoca, para melindre. Tem que existir o respeito e o amor. Paulo dá um puxão de orelha: olha, eu estou falando isso é para vocês se envergonharem mesmo. Não é para passar a mão na cabeça de ninguém, não. Não quero passar a mão na cabeça de ninguém, não. O jeito Paulo de orientar, né? É para ter vergonha. Na verdade, já é realmente uma falta entre vós terdes demandas uns contra os outros. Isso, para começo de história, já é uma falta. Você ter uma rixa com o seu irmão. Principalmente um irmão que partilha dos mesmos ideais. Se Jesus recomendou que a gente amasse os inimigos, imagine o tamanho da nossa responsabilidade para com aqueles que nos partilham, né, os dias, o coração, os ideais. Então, você ter uma falta, uma rixa, uma contenda, uma briga com um irmão desse, para início de história, isso por si só já é uma falta. Aí ele vai dizer outra coisa mais séria ainda, que deve estar na mentalidade de todo cristão: por que não sofreis antes a injustiça? Ao invés de você praticar, por que que você não prefere sofrer a injustiça? Por que não tolerais antes o dano? O dano. Isso Chico Xavier falou para a gente também. É melhor sofrer uma injustiça do que praticar uma. É melhor sofrer um dano do que praticar uma. É melhor ser traído do que trair. Entende? É isso que Paulo está dizendo. Você ter uma rixa com seu irmão já é um erro. Mas já que esse erro existe, é melhor você sofrer do que você praticar. Ora, nós somos cristãos. Onde é que está nosso cristianismo?
É só não dizer eu acredito em Jesus? Não, isso não é ser cristão, eu sinto muito. E aqui eu pego um pouco de Paulo, a gente tem que ser firme às vezes. Eu sinto muito. Já eu acredito em Jesus e não traduzir isso em vivência, não adianta nada. Aliás, o próprio Cristo falou isso. Nem todo aquele que disser Senhor, Senhor, entrará no reino dos céus. Porque eu tenho que traduzir isso em vivência. Aí Paulo vai continuar. Mas vós mesmos sois o que fazeis a injustiça e causais o dano. E isto a vossos próprios irmãos. Poxa, é você mesmo que está praticando a injustiça. É você mesmo que está praticando o dano. Olha o erro. E isso a vossos irmãos de igreja. Olha o tamanho do erro. E que a gente traz hoje para dentro da nossa casa espírita. Será que a gente não está agindo com melindre com relação a alguém? Será que a gente não está praticando um dano com relação a alguém? A um irmão de caminhada, a um irmão de fé. Muitas vezes há alguém que nos quer o bem, só que da maneira dele, do jeito dele. E às vezes a gente não compreende. Acaso não sabeis que os iníquos não possuirão o reino de Deus? Os injustos não possuirão o reino de Deus? Não terão acesso a um reino superior? Aqui na nossa linguagem espírita, a um mundo superior? A um mundo ditoso, a um mundo celeste mais lá na frente? Não tem lugar para a iniquidade não, viu gente? É o que Paulo está dizendo. É, o nosso amigo Eduardo está dizendo aqui que iniquidade é tudo aquilo que é contrário à moral e ao quê? E à religião. Não religiosidade, tá? Religião. Aí ele vai dar vários exemplos aqui de iniquidades. E aqui no 9 ele vai dar, e no 10 ele vai dar também, no 10 vai dar pano para manga. Nós vamos comentar, mas antes nós percebemos que o versículo 7 está sublinhado, está vendo aí? Está sublinhado lá o 7, lá no topo, porque tem uma mensagem do Emmanuel sobre esse versículo 7, que está lá no livro Pão Nosso, capítulo 142, título da mensagem, Revides, né? Só relembrando, o versículo 7 é aquele que fala das contendas que nós criamos contra nossos irmãos e que nós devemos sofrer, preferir, melhor dizendo, né? Sofrer uma injustiça do que praticar uma. Aí o Emmanuel vai dizer: nem sempre as demandas pertencem nos tribunais ou aos tribunais judiciários. O que é que ele está dizendo aí? Tem muita contenda, tem muita briga que sai dos tribunais judiciários. Como assim? Como assim, Emmanuel? Ele vai dizer. Tribunais judiciários no terreno dos processos públicos, né? Vai sair disso às vezes. Como assim, Emmanuel? Expressam-se em muito maior escala no centro dos lares e das instituições. O que é que ele está dizendo? Às vezes a gente acha que uma contenda grave só está nos tribunais da justiça da terra, mas não. Ele vai dizer que em muito maior escala estão dentro da nossa própria casa. As contendas, as brigas, ou nas instituições. Por exemplo, numa casa espírita. Estamos falando da casa espírita porque é a fé que a gente professa. Para não falar da fé de ninguém. Vamos falar da nossa. Aí se movimentam através do desregramento mental e da conversação em surdina, a fofoca. No lodo invisível do ódio que asfixia corações e anula energias. Fofoca. Primeiro, como ele dá o ensinamento aqui, primeiro começa na mente, tá? É o que ele chama aqui de desregramento mental e que se transforma na palavra suja, na palavra desleal, na fofoca. O quanto que a gente não vê isso em determinados grupos?
prontos a protestar, a acusar e a criticar nos grandes ruídos, costumam esclarecer os que servem à verdade. Costumam esclarecer que servem à verdade. As pessoas fazem fofoca e dizendo assim, ah, eu estou falando a verdade, eu estou servindo a verdade, mas na verdade está fazendo mal, com a desculpa da verdade. Por que motivo, porém, não exemplificam a própria fé, suportando a injustiça e o dano heroicamente no silêncio da alma fiel, antes da opção por qualquer revide? É o que Paulo falou, é o que Chico falou. Por que, que eu não suporto uma agressão, uma injúria? Alguém fala mal de mim, por que, que eu, em vez de me calar, por que, que eu vou falar mal da pessoa também? Por que, que eu vou para o conflito? Por que, que eu não exerço o cristianismo verdadeiro? Não nos referimos aqui aos homens vulgares, e sim aos discípulos de Jesus. O que, que ele está dizendo aí? A gente não está falando das pessoas que não querem seguir o cristianismo. Não, está falando de nós, que queremos ser discípulos do Mestre. Se alguém quer ser discípulo do Mestre, ora, não tem mais lugar para revide, para fofoca, para melindre. Não tem. Quanto lucrará o mundo quando o seguidor do Cristo se sentir venturoso em ser mero instrumento do bem nas divinas mãos, esquecendo o velho propósito de ser orientador arbitrário do serviço celeste? Então, quando alguém, gente, quer ser realmente um discípulo de Jesus, ele vai ser o que Paulo vai falar em outra oportunidade, ele vai ter consciência de que ele é um vaso de barro. O que é um vaso de barro? É um vaso frágil que recebe o óleo divino. O mais importante não é o vaso, é o óleo. Nós somos receptáculos. Nós podemos quebrar. Nós somos apenas receptáculos. Então, eu sou um instrumento nas mãos de Jesus. E eu devo ficar feliz da vida com isso, porque Jesus está me usando para alguma coisa boa. E com isso eu estou aprendendo, eu estou evoluindo, eu estou fazendo bem. Isso deve bastar. E isso vai nos livrar, gente, de sermos presunçosos, da gente se atingir com qualquer coisa. Porque se alguém fala mal de alguma assim, da gente ou de alguma coisa nossa, eu, se eu tenho uma consciência que eu sou só um instrumento de Jesus, eu não vou me atingir. Ah, tá bom, meu irmão, eu tenho muito a melhorar mesmo. Eu não vou me atingir, vou deixar para lá. Porque eu tenho consciência da minha pequenez. Isso é humildade. Agora, se eu sou ainda um orientador arbitrário do serviço celeste, ah, eu vou me atingir com qualquer coisa, porque eu sou inatingível. Entende? Eu sou inatingível. Então, fica aí a dica, né? Para que tenhamos humildade acima de tudo. Isso, inclusive, vai nos proteger de certos ataques, vai nos orientar sobre determinadas posturas. Eu quero voltar agora, né? Um slide atrás, lá para o versículo 9, que Paulo vai começar a citar os exemplos de iniquidades. Tá? Não são todos, mas ele cita alguns aí. Lembra que ele falou que os iníquos não possuirão o reino de Deus? Pois é, aí agora ele vai citar. Não vos enganeis, nem os devassos, nem os idólatras, nem os adúlteros possuirão o reino de Deus. Agora no versículo 10, olha só. Nem os efeminados, nem os sodomitas, nem os ladrões, nem os avarentos, nem os bêbados, nem os caluniadores irão herdar o reino de Deus. Atenção aqui. Palavra efeminado, palavra sodomita, foi traduzido como, em algumas bíblias, homoafetivos.
Em algumas Bíblias mais atrás, né, eram homossexuais, e o termo já foi modificado para homoafetivo. Tá? Por quê? Porque efeminado nos remete ao quê? A um homem com características femininas. E sodomitas nos refere a quê? Faz referência a quê na nossa mente? A um homem com um homoafetivo mais com características masculinas. Algumas Bíblias traduzem como? Está escrito em algumas traduções como homossexuais, um termo, né? Até pouco tempo atrás, passivo e ativo. E a gente vai perceber o tamanho desse erro, que acontece inclusive com nós dentro da doutrina espírita. Porque lá, por exemplo, no Velho Testamento, por exemplo, lá em Levítico, estava escrito no original que não se podia consultar feiticeiro, agoureiro, necromante. Aí vem as Bíblias modernas e traduz isso para espírita. Você, espírita, sabe que o espiritismo não é nada disso. Mas em muitas Bíblias hoje tem o termo espírita, uma palavra espírita que nem existia na época do Velho Testamento, só foi criada no século XIX, espírita. A gente percebe os erros de tradução bíblica. E aqui, como é que isso se encaixa nesse contexto? Gente, a palavra original no grego, por exemplo, que foi traduzido como efeminado, está escrito malakoi. Malakoi significa, olha só a diferença, preguiçosos e indisciplinados. Não tem nada, absolutamente nada a ver com homoafetividade. Se você for pegar malakoi e ao longo do tempo das traduções que foi passado para efeminado, não significa homoafetivo passivo. Não tem nada a ver. Inclusive, a origem epistemológica primeira da palavra efeminado era justamente preguiçoso. É como se você pegasse a palavra manga e está falando de manga de camisa e você traduz para manga fruta. Não tem absolutamente nada a ver com homoafetividade. E a palavra sodomita, foi traduzido para sodomita, que na linguagem que algumas Bíblias utilizam, seria o homoafetivo ativo, o que faz papel do sexo masculino dentro de uma relação homoafetiva, na verdade, o que foi escrito no grego original é arsenokoitai. Arsenokoitai. Que significava explorador, libertino, abusador de homens. Não abusador no sentido sexual, mas abuso no sentido de exploração. De libertinagem. Eu exploro a boa vontade do meu irmão. Eu exploro o coração bom do meu irmão. Eu sou libertino com o amor do meu irmão. Não tem nada a ver com homoafetivo ativo. Ele não está falando aqui de homossexualidade ou homoafetividade em relação do mesmo sexo. Ele não está falando disso aqui. No entanto, as Bíblias de hoje, a maioria, traduzem, levam para esse significado sexual. E é um grande equívoco, porque dá margem para esse monte de preconceito religioso que a gente vê. Olha o racha que se faz. As pessoas que defendem essa linguagem traduzida erroneamente são preconceituosas para com os homoafetivos. E os homoafetivos não querem se aproximar da Bíblia porque a acham preconceituosa. Existe um racha que, na verdade, é uma falta de aprofundamento.
Eu vou dizer que quem traduziu isso não sabia? Eu não vou dizer que não sabia. Eu não vou dizer que não sabia. Pode ser uma visão preconceituosa, mas eu acho que sabia. Agora, quem lê, tem que estudar, não é só ler. Tem que se aprofundar no contexto, gente, das coisas. Aí vem alguém e diz assim, eu não gosto de Paulo. Tudo bem, é uma opinião de cada um. Mas por que você não gosta? Ah, porque Paulo era preconceituoso. Ah, pelo amor de Deus, gente. Um homem que defendia o reino de Deus. Tanto é verdade isso que a gente está falando, porque se a gente for voltar lá no versículo 9, ele vai dizer que nem os devassos, tá, aí ele está falando de sentido sexual. Então, por que que Paulo ia falar duas vezes do sentido sexual? Devasso deveria englobar tudo que era sexual. Então, ele ia falar duas vezes do sexo no mesmo ensinamento? Não é, gente? Uma questão de aprofundamento. Como acontece também com preconceito com o Espiritismo. Ah, Espiritismo não é de Deus. Ah, por quê? Porque está na Bíblia que Espiritismo não é de Deus. Aí você vai consultar a Bíblia, aí está lá realmente a palavra Espiritismo, Espírito. Só que você sabe que foi colocado lá por alguém cheio de preconceitos. Que essa palavra não estava lá originalmente. Isso, gente, no português chama-se anacronismo. O que é isso? Você pega uma palavra, significa uma coisa, e traduz essa palavra de uma maneira errada, colocando outra palavra que não estava lá no original para dizer que era aquilo. Na verdade, não é. Por exemplo, agoureiro, feiticeiro, você traduz como espírita. Uma coisa que não tem nada a ver. Por isso que é importante o estudo e não só a leitura. Bom, então toda essa galera aí, Paulo diz que não vai herdar o reino de Deus. Gente, espero que tenha ficado claro o esclarecimento aqui. Esse é o nosso objetivo, tá? Nosso objetivo é esse, é desmistificar certas coisas, é se aprofundar no que Paulo colocou para nós. Então, essa galera não vai herdar o reino de Deus. Vai ser atirada ao inferno eterno? A gente sabe que não, né, gente? A gente sabe que não. Nós sabemos das reencarnações, das inúmeras oportunidades de refazimento, de reconstrução, mas só vai ter acesso aos mundos superiores quem se livrar disso tudo aí. Quanto mais rápido a gente fizer isso, melhor. Para quem? Para Deus? Não, melhor para a gente. Né? E aí Paulo vai continuar. E tais haveis sido alguns. E tais haveis sido alguns. O que é que ele está dizendo? Mas fostes levados, fostes santificados e fostes justificados em nome de nosso Senhor Jesus Cristo e pelo Espírito de nosso Deus. Ele está dizendo aqui que o pessoal lá, algumas daquelas pessoas eram daquela forma. Tinham algumas questões daquelas lá, ou eram adúlteros, ou eram libertinos, ou eram avarentes, mas quando se dedicaram ao cristianismo, foram libertos daquilo. Não tem problema você ter sido aquilo. Não tem problema o passado. O que vale é daqui para frente. Pela graça e pelo Espírito de nosso Senhor Jesus Cristo e por Deus. A graça, gente, é uma nova oportunidade que nós temos. Todos os dias, quando a gente acorda de manhã, é graça de Deus, é graça de Jesus, para que a gente continue trilhando esse caminho do bem e a gente refaça experiências mal feitas, para que a gente se liberte de tudo aquilo ali. Isso é graça. Então, não tem problema o que foi feito, o que vale é daqui para frente. E agora nós vamos entrar num outro subtema, o exercício da liberdade. Tem uma música no meio espírita muito conhecida, Anjos, é um dia todos nós seremos anjos. E aí no meio lá da música, é muito legal que ela diz assim, que uma das formas da gente ser feliz é saber usar a liberdade. Saber usar a nossa liberdade. Né? E Paulo vai falar sobre isso. Olha que frase que
que é muito conhecida de Paulo, tudo me é lícito, mas nem tudo me convém. Tudo me é lícito, mas eu não permitirei que nada me domine. Gente, o Espiritismo não proíbe nada. Você pode fazer o que você quiser. Agora, o Espiritismo fala da colheita que nós teremos mediante o nosso plantio. É o que Paulo está dizendo. Eu posso fazer o que eu quiser, tudo me é lícito. Mas nem tudo me convém. Porque eu não vou querer plantar alguma coisa ruim para colher alguma coisa ruim lá na frente. Para colher sofrimento, para colher dor. Não. Tudo me é lícito, eu posso tudo. Mas não permitirei que nada me domine. Porque a pessoa que diz que é livre para dar vazão às suas más tendências, às suas paixões avassaladoras, na verdade é um escravo delas. Eu sou livre quando eu domino as minhas paixões avassaladoras. Por exemplo, eu dou vazão a um vício. Ah, eu vou encher a cara, eu vou beber para virar a perna porque eu sou livre. Não, você é escravo do vício da bebida. Olha só. Você se torna livre quando você domina o vício. Você diz, não, não quero, não vou beber. Num princípio, gente, no início do combate contra o vício, vai ter que existir a austeridade, a disciplina, o regramento. Mas depois que você vence o vício, aí você se torna verdadeiramente livre. Porque enquanto a gente tiver vício, a gente é escravo dele. Nós somos escravos de tudo aquilo que a gente não pode abrir mão. Tudo que a gente não consegue abrir mão. Então, se for para a gente ser escravo de alguma coisa, que a gente seja escravo de Jesus. Seja servo de Jesus. É isso. Aí ele vai falar. Os manjares são para o ventre e o ventre para os manjares. Manjar é o quê? Comida. Os manjares são a comida. A comida é para o ventre e o ventre é para a comida. Mas Deus fará perecer ambos. E o corpo não é para a devassidão, mas para o Senhor. E o Senhor para o corpo. Olha o quanto que a gente, hoje no século XXI, a gente troca as bolas, né? A gente diz que é livre, mas na verdade a gente é escravo dos vícios. A gente acha que o corpo é para a gente usufruir para a devassidão. Mas na verdade o nosso corpo é para a gente fazer boas obras para o Senhor. E Deus que ressuscitou ao Senhor também nos ressuscitará a nós pela sua virtude. Está sublinhado aí, parte do versículo 13, nessa parte da comida, dos manjares, mensagem do Emmanuel lá no Fonte Viva, no capítulo 172, manjares. O Emmanuel vai dizer, gente, aqui é um pedacinho, uma parte da mensagem, quem puder leia a mensagem na íntegra, o Emmanuel vai dizer. O alimento do corpo e da alma, no que se refere ao pão e à emoção, representa meio para a evolução e não para o fim da evolução em si mesmo. Então, os dois tipos de alimento, o do corpo e o da alma, não são o fim, são os meios. Por que eu me alimento do meu corpo, o pão físico, material, o alimento material? Porque eu preciso continuar encarnado. É simples, meu corpo precisa de energia. E qual é esse é o meio, e qual é o fim disso? O fim é eu continuar encarnado para evoluir. Eu não estou aqui a passeio, eu não estou aqui por acaso, eu estou aqui por um propósito, que é a minha evolução, esse é o fim. Da mesma forma é o alimento da alma. Esse alimento que chega até nós, o maná divino, a inspiração, a graça, a influência benéfica, positiva da espiritualidade. Isso é alimento espiritual. Para quê? Para que eu evolua. Esse é o fim, a evolução. Esclarecimento pelo estudo, crescimento mental pelo trabalho e iluminação pela virtude santificante são imperativos para o futuro estágio dos homens. Ou seja, isso aqui que a gente está fazendo não é para morrer aqui. Esse estudo, por exemplo, que a gente está fazendo. Para que é isso? Para o nosso estágio futuro. Ele vai servir de base
para um estágio futuro nosso, assim como diversos outros estudos, diversos outros trabalhos, formas de iluminação, são subsídios para um estágio futuro nosso de felicidade. Entende? E isso tudo, esse alimento todo serve para algo grandioso lá na frente. Não é simplesmente para comer e acabar. É, eu como, eu ingiro esse alimento espiritual ou alimento material e pronto. E acabou. Não, isso serve a um propósito maior. Tá? Quem gasta o tempo consagrando todas as forças da alma às fantasias do corpo, esquecendo-se de que o corpo deve permanecer a serviço da alma, olha só, o corpo deve permanecer a serviço da alma, cedo esbarrará na perturbação, na inutilidade ou na sombra. Ele não está dizendo que a gente vai esbarrar nisso lá na frente, não. Ele está dizendo que a gente vai esbarrar nisso logo, logo. Se eu apenas me dedico à minha satisfação material, carnal, logo ali na frente eu vou esbarrar na perturbação, na inutilidade e na sombra. Porque o corpo é um instrumento da minha evolução espiritual. E a gente, hoje no século XXI, a gente trata o corpo como um fim. Como assim, Gonçalo? A gente acha que o corpo é o fim de tudo, que tudo deve girar em torno do meu corpo e da satisfação dos meus prazeres corporais, quando na verdade é o contrário. Eu devo me preocupar com a minha satisfação espiritual e o corpo utilizar como um instrumento dessa satisfação espiritual, que é a minha evolução. Por isso que tem tanta gente hoje com esse processo de adoecimento da alma. Porque muita gente utiliza-se do corpo físico, das questões materiais, como um fim. E não é. É um meio. Tá? Para a comunidade dos aprendizes aplicados e prudentes, todavia, brilha no Evangelho o eloquente aviso de Paulo. Os manjares são para o ventre e o ventre para os manjares. Deus, porém, aniquilará tanto um como outro. A comida e o meu corpo físico, comida material, não, o alimento material e o meu corpo físico, Paulo está dizendo, Deus vai aniquilar. É o quê? Vai morrer. O corpo físico vai morrer. O alimento físico vai apodrecer. O que é que vai ficar? O espírito. E às vezes a gente troca a ordem de importância das coisas. Né? E aí Paulo vai continuar dizendo, não sabeis que os vossos corpos são membros do Cristo? Deus, ou melhor, Jesus e Deus, né? Se utilizam dos nossos corpos para o quê? Para a nossa evolução espiritual e para o bem da sociedade. Somos instrumentos. Arrancarei assim os membros do Cristo e farei deles membros de uma meretriz? Absolutamente. Olha como a gente troca. A gente coloca a nossa satisfação carnal em primeiro lugar, gente. Paulo está dizendo aqui, gente, nosso corpo físico é um instrumento de um bem maior. Aí eu vou relegar esse bem maior em detrimento de uma satisfação carnal, por exemplo. Não sabeis, porventura, que quem se acasala com a meretriz faz-se um corpo com ela, porque disse, serão dois numa mesma carne. O que Paulo está dizendo aqui? O Espiritismo traz de uma maneira muito clara. A pessoa que você tem relação sexual, você vai trocar energias. Você vai dar sua energia e você vai absorver a energia da pessoa. É por isso que o Espiritismo diz, olha, cuidado com a pessoa que você se relaciona. Presta atenção, porque você vai absorver a energia da pessoa. O sexo é uma das formas mais lindas de troca de energia. É o que Paulo está dizendo. É o que o Espiritismo diz. É a mesma coisa. E a gente percebe essa ligação. Que Paulo, inclusive, vai pegar lá de Gênesis.
serão dois numa mesma carne. Velho Testamento, Novo Testamento com Paulo e a terceira revelação, o Espiritismo, falando a mesma coisa. Tá? Mas o que se une ao Senhor comunga seu Espírito com Ele. Pronto. Pronto, é isso aqui. Comunhão. Comunhão. Aí as pessoas não entendem quando Jesus falou assim: eu e o Pai somos um. As pessoas acham que é a mesma entidade, a mesma coisa, assim. Não é. Deus é Criador, Jesus é criatura. Mas existe uma comunhão tão grande entre Jesus e Deus, que Jesus disse assim: olha, eu e o Pai somos um só. Da mesma forma, quando você tinha seu primeiro amor lá na adolescência, seu primeiro namorado, sua primeira namorada, aí você chegava: amor, nós somos um só. Ó, que lindo! É comunhão, gente, é comunhão de pensamentos, de sentimentos. Não são a mesma pessoa, mas numa linguagem poética, nós somos um só. Aí hoje a gente quer traduzir na literalidade e acha que Deus e Jesus são a mesma coisa, que Jesus é Deus. Não é. Jesus é o nosso Senhor e Salvador, mas é criatura de Deus. Aí Deus é o Criador. Entende? Essa é a linguagem poética, gente. E aí Paulo vai continuar dizendo: fugir da prostituição. Todo e qualquer pecado que o homem cometer é fora do corpo, mas o que comete fornicação peca contra o seu próprio corpo. Então, mentira, calúnia, inveja, tudo isso aí a gente comete no exterior, né? No externo. Mas a fornicação você comete contra o seu próprio templo, que é o corpo. Contra o instrumento da sua evolução, que é o seu próprio corpo, o corpo que você recebeu de presente, para você evoluir. E aí a gente comete a fornicação, está pecando contra o nosso próprio corpo. Acaso não sabeis que os vossos membros são templos do Espírito Santo que está em vós, o qual recebestes de Deus e agora não mais vos pertenceis? Então, Paulo está dizendo isso que a gente falou no versículo passado, corpo como um presente que a gente recebe. Mas por que que ele diz: agora não mais vos pertenceis? Porque agora nós já temos a consciência de que esse corpo que a gente tem é, na verdade, um empréstimo de Deus para a nossa evolução. Deus diz: meu filho, toma esse corpo, toma esse presente como empréstimo para que você se utilize dele para chegar até mim. Através das reencarnações sucessivas. Então, lá no fundo, a gente sabe que isso pertence a Deus. Nós somos usufrutuários dos bens divinos. Tudo é do Senhor. Porque vós fostes comprados por um grande preço. Portanto, glorifiquem a Deus no vosso corpo. Preço que nós fomos comprados. Eu não diria que não foi nem, entre aspas, apenas a crucificação. Foi muito além dela. Foi o esforço que Jesus fez e faz por nós desde o início do planeta Terra, por exemplo. O trabalho que deu para Jesus e os seus trabalhadores construírem, moldarem, né, formarem esse planeta para a gente evoluir. Olha o preço disso, bilhões e bilhões de anos. Para que hoje a gente estivesse aqui, podendo caminhar sobre essa terra linda, para evoluir. Olha o tamanho desse preço. Fora as coisas que a gente nem sabe. E aí, gente, finalizamos, tá? Com essa mensagem do Emmanuel no livro Harmonização, que faz referência a esse capítulo 20, né? Portanto, glorifiquem a Deus no vosso corpo e
livro Harmonização, capítulo 13, Harmonização, em que o Emmanuel fala o seguinte: em todas as épocas, inúmeros intérpretes dos ensinamentos de Jesus e dos apóstolos tentaram semelhante edificação, partindo, todavia, de princípios contraproducentes. Muitos religiosos tentaram-na atormentando o corpo ao invés de discipliná-lo, embotando o espírito nas sombras dogmáticas em lugar de esclarecê-lo. O que é que ele está falando? Ele está dizendo assim, das pessoas que querem chegar até Deus, só que da maneira errada. Ele fala aqui da penitência do corpo. Você flagelar o seu próprio corpo, achando que vai chegar a Deus, porque Jesus foi flagelado? Não, Jesus não foi flagelado porque quis. Eu acho que eu flagelando o meu corpo, eu vou estar curando os meus pecados? Não. O que vai me livrar dos meus pecados são as minhas atitudes perante a vida, e não um martírio corporal físico, infligido por mim mesmo. Não. Outros tantos se embotam nas sombras dogmáticas, como diz o Emmanuel, nos dogmas da religião, achando que vão chegar até Deus dessa forma. Não, eu chego até Deus também através do esclarecimento e não através de sombras dogmáticas. O mundo substancialmente considerado, olha que lindo isso aqui, é o paraíso que jamais se distanciou de nós outros. Seus característicos de paisagem revelam o Éden repleto de árvores, flores e luzes. É o que a gente fala. O planeta Terra é lindo. É maravilhoso. Olha esse presente que a gente recebeu para evoluir, gente. Um céu azul lindo, um pôr do sol fantástico, um nascer do sol maravilhoso, plantas, árvores, oceanos, rios, flores, presente. No livro dos Espíritos tem dizendo que tem outros planetas aí que não tem isso não, viu? Que as suas humanidades têm que suar para, por exemplo, conseguir o básico para viver. E aqui a gente tem tudo de presente. É o que o Amanda está nos dizendo. E está no livro dos Espíritos. O planeta Terra é lindo, tá? Contudo, precisa receber expressões de Deus manifestado nas criaturas. Então eu digo, a Terra é um planeta, meu Deus, de sofrimento. Mas não é o planeta, o organismo Terra. São as criaturas que habitam a Terra que fazem o sofrimento do planeta. Somos nós, e não o planeta em si. Porque Deus precisa se manifestar, sobretudo, nas criaturas, nos espíritos que habitam a Terra, tanto encarnados como desencarnados. A vida, com as suas leis prodigiosas, está pedindo o quê? Está pedindo aos homens que glorifiquem a Deus, manifestando-o, manifestando-o. Não é só ficar glorificando, ah, Senhor dos Exércitos. Não, eu preciso manifestar a Deus nas minhas atitudes diárias, nos meus pensamentos, nos meus sentimentos. É aí que Deus vai se manifestar na Terra. Por isso que Jesus diz que brilhe a vossa luz. Brilhe a vossa luz. Vós sois o sal da terra. É preciso que eu manifeste Deus nas minhas obras. Entende? Somente assim integrar-se-á o planeta na harmonia do universo. Somente assim nós poderemos ter acesso, por exemplo, ao contato com outras civilizações mais adiantadas, com outros espíritos que habitam outras moradas da casa do Pai, não é? Que já fazem o bem. Somente assim, porque eu não vou poder ter esse acesso, Jesus não vai permitir esse contato, por exemplo,
se nós ainda estivermos embotados no vício, na guerra, na maldade? Não, porque eu vou prejudicar os meus irmãos. Então, somente quando eu manifestar, quando nós, né, manifestarmos Deus em nossas atitudes, é que a gente vai ter acesso, por exemplo, ao contato com os nossos irmãos de outras moradas, de outros planetas, que o Emmanuel chega aqui, né, a integração da Terra ao restante da harmonia do universo. Gente, muito obrigado pela sua companhia, foi muito bom, estudo maravilhoso hoje, muito legal. Desejo a você uma excelente semana, tá? E o nosso amigo Eduardo nos lembrou que tem mais um slide. Obrigado, Eduardo, que é, né, o nosso fechamento, o nosso encerramento, que a gente faz sempre. Tudo me alisto, mas nem tudo me convém. Tudo me alisto, mas eu não permitirei que nada me domine. Paulo, 1 aos Coríntios, capítulo 6, foi esse que a gente estudou hoje, versículo 12. Que a gente possa refletir sobre isso. Desejo a você uma excelente semana. Que Deus te abençoe. Fique com o coração em paz. Jesus está sereno no leme e sempre junto de todos nós. Um beijo, um abraço grande e até semana que vem no próximo estudo. Tchau, tchau.